Olá você, tudo bem? Esse é o canal Tecnologia, Música e Curiosidades, trazendo mais um vídeo para você. Hoje o vídeo é sobre esse refrigerador Electrolux modelo TF52X. Esse é o modelo de refrigerador muito bom, mas que com o passar do tempo pode apresentar alguns probleminhas que você que está pensando em comprar vai descobrir agora aqui em primeira mão no nosso canal. Uma das questões que as pessoas muito reclamam desse refrigerador é concernente ao barulho. De fato, ele faz alguns barulhos estranhos. Já tem 2 anos que eu estou com esse refrigerador, mas já até acostumei com esse barulho. E esse barulho não atrapalha em nada no funcionamento do refrigerador. Mas o que eu queria mostrar para vocês aqui é sobre um probleminha que aconteceu aqui no painel do refrigerador. E se você está pensando em comprar, você provavelmente gostaria de saber, porque quem sabe pode ser que apareça, sim ou não, mas vai ficar aqui a dica para vocês. Eu vou aproximar um pouco a câmera aqui do painel. Esse é o painel do freezer, e aqui quando nós apertamos, veja que está faltando uma luzinha no meio. Aqui está no primeiro, aqui era para estar no segundo e aqui no terceiro, vamos dizer assim, nível de intensidade de refrigeração no refrigerador. Pois bem, creio eu, com a experiência que eu tenho com esse refrigerador, que apenas queimou o LEDzinho aqui, a luzinha aqui, mas não está atrapalhando em nada na refrigeração do refrigerador. Mas essa luzinha aqui não é tão fácil de encontrar para arrumar, nem em todo lugar tem as pessoas para fazer essa manutenção. Mas aqui não está atrapalhando em nada. Era para estar acesa e não está. Você aperta aqui, vai para o terceiro nível aqui de refrigeração. Isso não atrapalha em nada o funcionamento, mas queimou e não está funcionando. E fica aí a dica para você que vai comprar esse refrigerador, mas as demais funções estão funcionando muito bem. Também tem uma questão estética aqui que eu gostaria de mostrar para vocês. Aqui, vocês percebem essa mancha aqui? Eu não sei se é normal, não passei nenhum produto que poderia ocasionar essa situação. Eu sei que essa mancha esbranquiçada aqui, do puxador aqui de inox, ficou desse jeito. A gente já tentou limpar, mas é algo no puxador mesmo. Então ficou essa mancha aí, mas é uma coisa estética também. De modo geral, o refrigerador, ele é muito bom, funciona perfeitamente, todas as funções aqui. O Drink Express congela aqui, ó, você pode estar colocando alguma coisa aqui nesse compartimento aqui para estar gelando. Interessante destacar que aqui cabe até um copo de liquidificador, a gente consegue colocar aqui. O freezer também funciona muito bem, vai nos perdoando aí a desorganização, mas o freezer funciona muito bem. Então, se você está pensando em comprar um refrigerador como esse, o que eu tenho a dizer é que, por enquanto, tem 2 anos de uso, ele ainda não deu nenhum problema grave. Gela, funciona bem a parte do freezer, a parte da geladeira, e apenas apareceu esse pequeno defeito aí no LED, aí no painel do nosso refrigerador. Mas se você tiver alguma dúvida, se você tem um refrigerador como esse e está com algum outro defeito, deixa aí nos comentários para que a gente possa estar sabendo
Se você gostou do nosso vídeo, dá um likezinho aí para nos ajudar a fortalecer o nosso canal. Se você não é inscrito, inscreve-se no canal, ativa as notificações para receber mais vídeos. Sempre estamos colocando vídeo aí para vocês. Por hoje é só. Fica com Deus. Um grande abraço. Fui!